Tá? Agora eu tô. Ah, aqui em Portugal você já tá acostumado com pão, o pessoal colocar o nome de cacetinho, normal. Mas aí você vem no mercado e se dá de cara com uma caralhotas, tá ligado? Aí fica. Deixa eu ver. Caralhotas. Será que é bom? Eu passo. Você vai levar a caralhotas? Não, nem quero. Pega outra.